Você já ouviu falar sobre o efeito Fata Morgana? O que faz os navios flutuarem no mar? Ou até mesmo ilhas e cidades aparecerem no meio do nada? Será que as lendas antigas que falam sobre as aparições de navios voadores surgiram por conta desse fenômeno? Se ficou curioso, fica no vídeo para entender qual é este fenômeno da natureza e como ele funciona. Fala, seus curiosos! O Wellington aqui, alimentando sua curiosidade. Mas antes de começar o vídeo, não se esqueça de curiar o like, se inscrever para dar aquela fortalecida. Então, bora para a curiosidade de hoje. Vendo estas imagens, você consegue ter alguma noção do motivo desses navios estarem flutuando? Talvez você não esteja acreditando, mas sim, isso é real e pode acontecer principalmente no mar. É um fenômeno da natureza conhecido como Fata Morgana. Se procurar sobre isso no YouTube, com certeza irá encontrar vídeo de pessoas gravando esse momento magnífico. Fata Morgana é uma ilusão de ótica, que é parecida com uma miragem. Ela ocorre principalmente no mar, já que a água normalmente é mais gelada. Por ser gelada, ela faz com que aconteça uma inversão térmica. A inversão térmica acontece quando o ar próximo da superfície é frio e o ar quente fica em cima dessa camada de ar frio, interrompendo a circulação dele. Por isso, é mais comum que esse fenômeno apareça no mar, na presença de águas frias. Como o ar frio é mais denso, normalmente ele fica próximo à superfície, já o ar quente fica em cima dessa camada de ar frio, causando assim a inversão. Pois o comum é que o ar quente esteja próximo do chão e que suba circulando por toda a parte. E como surgiu o termo Fata Morgana? Fata Morgana é uma palavra italiana que em português significa Fada Morgana. Que por sinal, o nome Morgane tem origem celta e significa mulher que veio do mar. Que é referência da fictícia feiticeira meia-irmã do rei Arthur. Conhecida como uma fada que conseguia mudar a sua aparência, por isso a relação com o fenômeno. Pois, quando ele ocorre, todo elemento que aparecer no horizonte vai ter uma aparência diferente, similar aos castelos de contos de fada. Então, objetos que aparecem como ilhas, barcos, icebergs, vão ter uma aparência mais larga e elevada. Para facilitar o entendimento, é possível usar o exemplo da miragem. Uma miragem inferior é aquela que cria a ilusão dos lagos de águas distantes em desertos, ou outras estradas com o asfalto muito quente. Já a Fata Morgana é uma miragem superior, que dá a sensação do que o objeto está flutuando e que é mais largo. Tudo é apenas uma ilusão de ótica, mas como um elemento aparece flutuando? A luz também é importante para esse processo. Ela vai causar a sensação de espelho, que nesse caso não faz o navio aparecer de forma invertida, simplesmente por ter vários desvios de luz, ao contrário do espelho, que em todos os raios luminosos são refletidos em um mesmo plano. O desvio de luz faz a pessoa que observa pensar que os raios luminosos estão vindo de uma posição mais alta, dando a impressão de que o navio está flutuando. Os efeitos costumam ser visíveis de manhã, depois de uma noite fria, e claro, na maioria das vezes em lugares mais frios. E será que essa ilusão de ótica é responsável pelas origens das lendas sobre navios voadores? Aqueles mágicos ou amaldiçoados? Sim, você já deve ter visto no Piratas do Caribe, aquele navio flutuante. Claro, ali é tudo efeito de Hollywood, né? Mas a origem veio sim desse fenômeno. Acredito que possa ser uma realidade. Esse fenômeno provavelmente não era tão conhecido na antiguidade e pode ter assustado muitos tripulantes ou observadores que se depararam com essa miragem, como o mito do holandês voador, que eu acabei de citar no filme. Há pessoas que dizem até que esse fenômeno foi responsável por afundar o Titanic. Será que é possível? Enfim, são muitas ideias, não é mesmo? E você que está assistindo? Se trombasse com uma coisa dessas na sua frente, principalmente se não conhecesse, qual seria a sua reação? Deixa aqui nos comentários e caso tenha gostado do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, pois para quem está começando é muito importante. Eu realmente estou dedicando muito tempo e dinheiro para realizar um sonho. Então, não se esqueça, antes de sair, dá uma curiada aí no like e não se esqueça de se inscrever no canal. Até mais, pessoal. Até a próxima curiosidade.